Na sessão da Câmara desta semana, o vereador Ricardo Sabino pediu informações sobre a autorização de um aterro de resíduos sólidos localizado na zona sul da cidade. O que salta-se à vista, ali logo na entrada da zona sul do bairro Coab, Parque das Nações, é que aquele aterro, ele produz uma poluição visual. Eu fui procurado por alguns moradores ali daqueles bairros, porque as pessoas também começam a jogar lixo, jogar entulho. Então, a gente percebe que algumas coisas ali não estão atendendo ao próprio código de postura atual do município, que é a presença de cerca, de arame farpado, ali não tem uma cimentação, uma pavimentação nas calçadas. Então, esse pedido de informação é para saber como está a fiscalização, como está a legalidade desse entulho que hoje é depositado ali naquela região. O vereador Gustavo Bonafé, por sua vez, pediu informações a respeito da prestação de contas do carnaval aqui na cidade. Tanto para entender a não aprovação das contas nesse ano, né, para o Carnaval 2017, também entender a aprovação das contas nos últimos anos e entender um pouco mais como que se dá a relação Prefeitura Municipal e a AESB, né, para a gente ter todas as informações necessárias, porque ninguém quer quebrar uma tradição popular e cultural, né? Então é importante a gente entender os mínimos detalhes para dar os prosseguimentos daqui para frente. E o vereador Álvaro Canhani foi indicado como líder do governo na Câmara Municipal e falou com a gente sobre o assunto. O trabalho é trabalho normal, trabalho de conciliação, trabalho de ouvir os vereadores, levar as propostas do prefeito aos vereadores, explicar, defender quando é necessário. Mas eu tenho certeza de que é uma Câmara boa, uma Câmara ampla e bem diversificada, não vai ter nenhum problema. E o presidente da Câmara Municipal, o vereador Antônio Carlos Pereira, falou a respeito da eleição e da função do corregedor. Cabe a ele observar, ficar atento ao comportamento dos vereadores, aqueles que realmente, de repente, possam cometer algum deslize dentro ou fora do Poder Legislativo. Então, cabe ao corregedor apresentar a denúncia, formalizar essa denúncia. Então, é uma função que eu classifico como uma das mais importantes dentro da atuação do Poder Legislativo. Estes foram os principais destaques da sessão da Câmara desta semana. Lucas Passos para o Plano Notícias.